Fala pessoal, tudo bem? Mais um vídeo no nosso canal no YouTube. Se você ainda não nos segue, faz a sua inscrição, ativa o sininho e receba novidades sempre. Hoje eu quero falar um pouco sobre desmotivação durante a pandemia. Eu tenho percebido um movimento geral de queda de rendimento, falta de foco e de direcionamento assertivo nos estudos. E o que eu tenho para te dizer é o seguinte: a nossa vida precisa de alguma forma continuar. E para que a gente possa continuar, para que a gente possa seguir, nós temos que entender, ou melhor, lembrar que o nosso sonho é a nossa bússola. É ele que deve nos guiar e trazer a motivação necessária para que a jornada seja exitosa. Por isso que eu te convido a fazer um movimento interior, a lembrar das razões pelas quais você decidiu estudar para concurso, para que você possa dar os seus passos, ainda que diante de todos esses obstáculos. E obstáculos sempre surgiram na nossa caminhada. E eles fazem com que a gente se reinvente, com que a gente se reorganize, com que a gente cresça e evolua. Por isso que a característica mais importante de quem estuda para concurso é a antifragilidade, lembrando das lições do Nassim Taleb. Ou seja, diante de uma situação complicada, difícil, disruptiva, primeiro nós temos que aceitar. Não adianta negar o que está acontecendo. A partir do momento que eu aceito, eu vou para o segundo passo, que é o aprendizado. Eu aprendo com toda aquela situação. E aí eu dou um passo adicional. Eu vou para a reorganização. Eu passo a olhar para os meus estudos e ver como eu posso me reorganizar, estudando em casa, com menos tempo, enfim. E o quarto passo é a ação, é implementar esse projeto, que está sim redesenhado, mas é o que nós temos. Veja que se eu dou um passo ou mil, eu mudei de lugar. E a gente precisa mudar de lugar nesse contexto difícil e complicado. E você não precisa ficar pensando, ai meu Deus, mas não foi publicado nenhum edital, será que teremos editais, será que teremos concurso? Você tem que pensar em ser melhor a cada dia, para que no momento da prova você seja competitivo. Nós temos vários editais represados e eles vão sair. Mas a pergunta não é quando eles vão sair, a pergunta é: você estará preparado quando eles saírem? Portanto, inicie um movimento de resgate do seu objetivo, do seu propósito, do seu sonho, para que você possa dar esses passos mais assertivos. E lógico, nós temos que sempre, né, nos solidarizar e abraçar todos aqueles que estão passando por esse momento mais delicado e difícil. Mas esses obstáculos, com certeza, nos farão mais fortes. E eu desejo de coração que você possa continuar, seguir, ainda que diante de circunstâncias adversas, já é uma grande prova de crescimento. E eu quero de coração que em breve você possa, nesse contexto, ainda ter um estudo diferenciado e assim obter a sua aprovação. E agora eu quero mesmo desejar a você muita saúde, muita tranquilidade, muita paz, mas quero te desejar também continuidade. A vida segue, você segue e os seus projetos precisam de você. Um grande abraço e até o próximo vídeo.